E fala galera do YouTube, Lipão na área, e sejam bem-vindos a mais um vídeo, malandrão. E hoje, galera, olha só o que eu trouxe pro canal, velho. Trials Fusion, quem é das antigas, sei lá em 2014, velho, se lembra que eu fiz alguns vídeos de Trials Fusion. Trials Fusion, beleza? Que é um jogo do PlayStation 4 que também tem pra PC. Eu nem sabia que tinha pra PC, mas acabei vindo hoje, beleza? E galera, eu tenho esse jogo aqui pro PlayStation 4. Foi o primeiro jogo que eu comprei pro console, beleza? E gente, hoje eu vou fazer um vídeo simples, beleza? Um vídeo bem light, granola. Um vídeo bem light de Trials Fusion pra saber o que vocês acham do jogo, beleza? Pra quem sabe fazer uma série desse jogo no PC. Vocês podem ver que aqui no PlayStation 4 eu já fiz muita coisa da campanha. Ó, que bem nas antigas eu fazia uma série do jogo. E aqui eu já fiz muita coisa, beleza? Só que muita gente não acompanhou da galera mais nova no canal. E aqui tem bastante coisa offline, porque eu ainda não atualizei o jogo. Beleza? Falta atualizar o jogo. Mas eu vou jogar alguma coisa da campanha. Olha só aqui, ó. Bosque do Recruta. Ó, aqui tem algumas coisas, gente, que eu não concluí não, filhão. Tem algumas coisas aqui que eu não concluí não. Ó, mas eu vou mostrar aqui pra vocês algumas coisas, beleza? Eu vou refazer. Olha só as motos que a gente pode pegar. Me fala aí, ó, se vocês querem uma série desse jogo e querem que eu faça mais gameplays com frequência, ó, não se esqueçam do joinha, hein? Aquele joinha supimpa, filhão. E vamos lá, gente. Aqui eu posso escolher minhas motos. Dá pra pegar quadriciclo. Ah, não pode quadriciclo, não. Bom. Eu vou pegar essa motinho aqui, meu. Essa motinho monstro. É um jogo muito divertido, gente. Eu acho os gráficos, assim, fantásticos. Trials Fusion. E é difícil. Turbinas da Morte. 3, 2, 1 e partiu! Nossa, já chegou. Calma. Calma. Como que eu faço pra resetar aqui? Eu não me lembro como que faz pra resetar aqui. Faz muito tempo que eu não. Ah, ok. Bacana. Uou! Nossa, aqui eu não posso fazer mortal, não, gente. É verdade, Lipão. Nossa, velho, que saudade de jogar Trials Fusion! Show! Vamos lá, gente, vamos lá. Eu jogava muito isso daqui. Nossa senhora, olha isso, gente! Segura, Lipão! Nossa, é muito sensacional, gente. Na boa. O jogo é top, hein? O jogo é top. As motos são bem violentas. Então, precisa tomar um certo cuidado, velho. Olha isso. Segura, Leque! Boa. Boa, mantive. E. Uou! Olha isso. Não. Controla. Nossa, mandei muito backflip. Nossa, velho, que sensacional. Eu nem me lembrava mais dessa pista. Ah, mentira, velho. Como faz pra voltar só do. Só do. Ah, ok. É no B, no caso. Bacana. Eu ganhei medalha de ouro nessa daqui, velho. Isso aqui é uma pista das iniciais, no caso. Ó. Olha isso, gente. Olha que top. E tem muita pista top. E na época eu jogava, pô, demais isso. Jogava bem. Só que eu tô há muito tempo sem jogar. Ó, eu não consigo nem completar. Ok. Vamos continuar. E bom, galera, eu vou fazer alguma pista aqui que eu não concluí. Nossa, essas são todas difíceis. Tempo de voar, eu vou nessa. E galera, vai ser mais aqui um vídeo mostrando o que vocês acham do jogo e tal, beleza? Faz muito tempo. Faz 2 anos já que eu não jogo mais Trials Fusion. É a primeira vez que estou jogando depois daquele tempo. E vamos ver qual é, meu. Vamos ver qual é, meu. O moleque é louco. Fox bate. Vamos lá, ó. Ah, esse aqui é difícil. Caralho. É muito tenso. Vença a pista para ganhar o bronze. Nossa, gente. Que absurdo. Inclinar manobra. Não sei. Ah, ok. Nossa senhora, velho. Ó, aqui a gente faz manobras, ó. Ó, altas manobras. Nossa! Nossa, gente! Uou! Nossa, meu Deus do céu. Nossa, eu bati, mas eu. Nossa, mandei um triple backflip.
Olha só, gente, ó. Ó, altas manobras aqui. Eu já tô no nível... Eu já tava no nível mais avançado na... No Trials daquela época. Bacana. Olha o que eu vou fazer, gente, ó. Aqui, ó. Olha aqui, ó. Nossa, meu Deus do céu. Que absurdo. Nossa, velho. Eu vou errar muito, velho. Também, olha o que eu tô fazendo. Deitando na... Tô deitando na... Na motinha. Aqui, gente, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó, meu. Altas manobras, hein, velho. Altas manobras, hein, leque. Altas manobras aqui, meu. Nossa, gente, ó. Bacana, tô fazendo as manobras mais suaves, ó. Nossa senhora, velho. O bagulho é louco. Nossa, gente. Agora sujou, meu. Sujou, meu. Opa, deixa eu voltar, deixa eu voltar, deixa eu voltar. Tem que ficar colado na pista, ó. Ó, colado na pista aqui, ó. Panze, panze. Nossa, turbina. Caraca, agora ficou tenso, hein, gente. Nossa. Fiz o coffin, velho. Deitei. Nossa, show. Show de bola. É, não vai pontuar. Ó, ganhei medalha de bronze. De prata, gente. Não foi nem bronze, foi prata, ó. Me gusta. Novo recorde. Nice, agora eu mandei bem, gente. Mandei benzaço. Ó, que top. E a dificuldade é difícil ainda. Tem expedição e tem escalada no gelo. Eu vou essa expedição pra finalizar hoje, beleza, galera? Aí vocês me falem aí o que vocês acham dessa. É, desse jogo. E quem sabe posso, eu não sei, fazer uma série. Uma série, quem sabe, não ficaria tão bacana. Mas mais trazer vídeos aleatórios do jogo mesmo, né? O desafio. Cada vídeo tem um desafio. Nossa, meu. Aqui vai ser zica. Vai ser zica que eu não posso bater, gente, ó. Ó, só no cavalinho, ó. Só no cavalinho, ó. Ó, isto. Isto, meu. Ó, aqui, ó. Aqui, ó, meu, ó. Aqui, ó. Não tá subindo, não, ó. Vai, sobe, meu. Caraca, velho, ó. É muito tenso, velho. Mas a gente é mito, ó. Filhão. E não, filhão. Deixa com nós, meu. Deixa com nós, meu. Ok, gente, agora já subo aqui. Vamos lá, dificuldade difícil desse desafio. Mas acredito que não vai ser tanto assim. Não vou conseguir ouro, não. Porque eu tinha que passar tudo de first. Eu tô voltando muito. Eu sei que tem gente que joga, pô. Um absurdo isso daqui. Nossa, aqui vai ser tenso. Eu tô pedalando. Patinando. Caraca! Me ajude aí, irmão. Me ajude aí, irmão. Esse aqui vai ser tenso. Nossa, aqui vai ser tenso, gente. Bom, eu vou mostrar aqui pra vocês mais outra pista, beleza? Mais outro desafio que a gente pode pegar. Meu Deus! Ó, esse daqui pra mim são os melhores, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Segura ali. Nossa senhora, gente. Que absurdo, ó, a gente pode usar o outro analógico pra fazer manobras, ó. Aqui, ó, olha aqui, ó, aqui, ó. Nossa, meu. Nossa, meu. O bagulho é louco, tiozão, o bagulho é louco, meu. Aqui, ó. Nossa senhora, gente. Nossa, essa manobra eu vou fazer de novo, ó. Aqui, ó, aqui, ó. Nossa, filhão. É muita habilidade. É muita habilidade pra uma pessoa só. Olha isso, olha o swing. Nossa, agora a gente passa aqui. Nice, agora a gente sobe. Bacana. Nossa, gente, ó, aqui, ó. Olha as minhas manobras aqui, ó. Aqui, ó. Nossa, nice, foi bem certinho. Pô, eu mandava super bem nesse tipo de serviço. Não dá pra gravar nada do tipo. Ok, eu vou tentar de novo, galera, eu vou tentar de novo mais uma vez. Vamos ver aqui, ó. Ó, coffin. Coffin, eu sabia demandar, ó, galera. Essa aqui é mais top, ó. Show, galera, ó. Essa é tudo de first aqui, ó.
Eu sempre gosto de mandar um cofrezinho, ó. Eita porra. Aqui a lógica sempre fica colado conforme vai a pista, ó. Nossa, double backflip, baby. Double. Ah, leleque, leque. Eu tô sendo mais ousado aqui, gente, ó. Antes eu passei de first nessa parte. Agora eu tô só fazendo algumas manobras a mais pra ver se rola, ó. Um backflipzinho vai, ó. Backflipzinho vai, ó. Aqui, ó. Ah, leleque, leque, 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 leque. Ó, gente, ó. Isso aqui que eu tava falando, meu. Isso aqui que eu tava falando, tá ligado? Bacana. Show. Vamos de novo, galera. Ó, agora eu tô mais me abobando. Ó, aqui, ó. Ó lá, ó lá, ó lá, ó lá. Show. Mas, galera, eu vou ficar por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado do jogo, beleza? Me fale aí. E eu vou ficar por aqui, beleza? Eu já tava com saudade de jogar Trials Fusion. Esses dias, inclusive, eu já tava jogando aqui mais pra testar como que tal. Eu joguei uma pistinha e tal. Aí eu falei, pô, eu vou gravar, né? Então depois de 2 anos já voltei aqui pro jogo. E todo esse tempo sem jogar, eu acho que joguei mais ou menos, beleza? Então, é isso, gangue. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam do likezinho, que é nóis também, favorito o vídeo. E se inscrevam aqui, ó, no canal, beleza? Um abração do Lipão. Até o próximo vídeo e fui!